Programa Mania de Médico. Apoio Cultural Jundimagem, cuidando sempre da sua saúde. Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. Chocolate provoca dor de cabeça? Quem precisa do exame de estado mental? O ministro da Saúde afirma que médico finge que trabalha. Esses assuntos você confere agora. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. Estélio, está começando agora o nosso programa Mania de Médico, o Enfoco, que é aquele bloco destinado a assuntos especiais. Você sabe que no momento nós estamos falando sobre cefaleia, a famosa dor de cabeça. Aquele assunto motivado por diversas queixas de pacientes que vão até o consultório do médico. A cada 10 consultas, 8 é de queixa de dor de cabeça. A estatística fala em torno de 10, 12% da população mundial. Balela. Na verdade, dá muito mais do que 40, 60%. Pelo menos que eu tenho visto, e eu vou mais ou menos em 10, 12 cidades, você sabe disso. A maioria dos pacientes, a queixa é de dor de cabeça, é de que não melhora com tratamento adequado e impera na cabeça deles mitos da cefaleia, pelos quais nós já conversamos aqui. Nós já debatemos a respeito da dor de cabeça causada, na maioria das queixas dos pacientes ou das pacientes, que a causa é do fígado. Nós discutimos aqui em outro programa, falamos que isso é um mito que impera desde o século XIX, século XX, até um pouquinho início do século XXI. Ainda tem paciente, ou ainda tinha paciente, que diz: doutor Estélio, minha dor de cabeça é por causa do meu fígado. Quando ele não diz isso, ele diz que a dor de cabeça dele é por causa de sinusite. Ai, doutor, tem sinusite. E a gente explica para ele: meu amigo, a sinusite, para ser causa de dor de cabeça, tem que ter febre, tem que ter secreção saindo pelo nariz, você tem que estar muito mal. Só assim ele entende. Porque a gente insiste: sua dor de cabeça, você tem quantas vezes? 3, 4 vezes. Sai secreção pelo nariz? Não sai, doutor Estélio. Você tem febre? Não tenho febre, doutor Estélio. Então, não é por causa de sinusite. Não é por causa do fígado, não é por causa da sinusite. Ah, doutor, então eu tenho problema de vista. Mas eu já fui no oftalmo, ele disse também que não é por causa de dor de cabeça. Nós também explicamos para vocês que a dor de cabeça, para ser causa oftalmológica, tem que ser aquela dor que ocorre no final do dia, que é o escolar, que está lá estudando muito e quando sai da escola ele diz: pô, eu estou com dor na cabeça. Ou aquele empresário, ou aquele funcionário público, ou aquele profissional de qualquer área que diz que no final do dia ele tem dor de cabeça, não é? No final do dia, por usar muito a vista, ele fala: pô, estou com dor na cabeça, não é? Então, veja o seguinte. Então, por que nós temos dores de cabeça? A dor de cabeça, conforme eu disse, e vou repetir aqui milhares de vezes, é uma causa provocada por uma alteração no cérebro, em uma estrutura chamada sistema límbico. A tomografia não mostra muito bem. Quem mostra é a ressonância magnética. Essa estrutura chamada sistema límbico, ela mediada por neurotransmissor e por um erro bioquímico, ela se altera e provoca dores de cabeça através de diversos estímulos. Tudo bem, pessoal?
Há uma alta prevalência da dor de cabeça no mundo inteiro, nos Estados Unidos, é por milhões de dólares que acaba arruinando uma economia. Né? Imagina, a pessoa está lá produzindo e deixa porque ele está com dor, está com náuseas, vômitos, ele tem alterações visuais, tem todo tipo de manifestação e não consegue produzir. No nosso país, no Brasil, apesar das estatísticas, também não difere, dá prejuízo em dólares incalculáveis para a economia do país, porque muita gente tem dor de cabeça. Graças a Deus, com os estudos, diversos profissionais brasileiros fazendo educação continuada, esse quadro tem mudado na abordagem da dor de cabeça, tirando as crendices das pessoas em relação ao fígado, em relação à sinusite, em relação às alterações oftalmológicas que podem causar dor de cabeça. E é importante a gente chamar a atenção que para uma consulta bem feita tem que ter um tempo razoável de mais de 15 minutos de consulta para que a gente investigue adequadamente todas as causas e oriente o paciente da necessidade de fazer o diário da cefaleia, assunto pelos quais eu já abordei em outro programa. Hoje nós vamos falar do caso dos fatores que desencadeiam dor de cabeça. Se você já sabe que a dor de cabeça é uma alteração funcional da funcionalidade de uma estrutura chamada sistema límbico, você também tem que saber que existem fatores desencadeadores. E quais são os mais comuns? Aliás, o que vem ser dito para a gente. Então, é preciso que você saiba o seguinte. Primeiro, você tem que ter predisposição. Uma das queixas mais comuns é que a mãe diz: doutor, ó, meu filho tem dor de cabeça, filho dela de 8, 10 anos de idade, 7, de 7 a 10 anos, e nós já dissemos aqui, e vai ser assunto de um programa especial da cefaleia na infância. É a mãe dizer: doutor, eu notei que meu filho tem dor de cabeça quando ele toma muito chocolate. Chocolate, todinho, Nescau, isso é verdadeiro? É verdade. O chocolate tem uma substância chamada difeniletilamina e a tiramina que é colocada no chocolate, o cacau, ele é branco, tá? E ele irrita as artérias de quem tem tendência a ter dor de cabeça. Doutor, então o que eu tenho que fazer? Tem que afastar para essas pessoas que têm predisposição e que têm dor de cabeça. Mas precisa entender também o seguinte, aquelas que têm dor de cabeça, mas e que o chocolate não provoca mal-estar, então não precisa suspender, não precisa ser radical. Ah, doutor, meu filho tem dor de cabeça, mas não é o chocolate. É quando, então? É quando ele come, por exemplo, cachorro quente, pão mostarda. É de conhecimento público e dos médicos que o nitrato e os nitritos, eles também são fatores desencadeadores da dor de cabeça. Então tem que ser afastado, tem que orientar a mãe ou aqueles profissionais que são obrigados a fazer lanches na rua, que se eles colocarem vinagre, limão, vai provocar. Em contrapartida, foi visto por pesquisa que o limão, por exemplo, as substâncias cítricas, elas não têm comprovação científica de que causa dor de cabeça. Então, mas você vai dizer, como é que nós fazemos? Na realidade, o que nós levamos em conta é que o paciente diz: doutor, eu ponho aquele limãozinho e me dá uma dor de cabeça. Outros fatores como o álcool em demasia pode desencadear, a água gelada pode desencadear dor de cabeça, tá entendendo? Alterações do tempo também, tá muito calor e no outro dia o cara acorda com um baita frio e com uma baita dor de cabeça. Então a mudança climática pode provocar dor de cabeça. Se você também, nós comentamos no outro programa, se você costumeiramente você acorda às 4h30, 5h30 ou 6h30
E no sábado e domingo, você que tem dor de cabeça, acorda ao meio-dia, vai ter dor de cabeça, porque se você tem essa alteração cerebral, vai provocar dor de cabeça. Pessoal, eu espero ter dado uma orientação segura para você viver melhor, e eu volto daqui a pouco no Fique Por Dentro. Eu te espero, hein? Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. Você está assistindo Mania de Médico. Apoio Cultural, João de Imagem, cuidando sempre da sua saúde. Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. A Dimed é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança. Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Especializada em ultrassom e radiologia, a Jund Imagem conta com equipamentos modernos, infraestrutura de ponta e uma equipe de profissionais altamente qualificada que oferece um tratamento humanizado e o melhor atendimento que a sua família merece. E para sua comodidade, você ainda pode agendar e pegar os resultados dos seus exames online. Realize seus exames no melhor centro diagnóstico da região. Jund Imagem, cuidando sempre da sua saúde. Oi, pessoal. Voltamos ao programa Mania de Médico, no bloco Fique Por Dentro. Nosso assunto hoje é exame do estado mental. Como é que é, doutor? Isso também tem alguma importância? Meu amigo, é que você não é médico, você não trabalha no SUS, você não trabalha para convênio, você não trabalha particular, não trabalha em clínica popular, você não sabe o que acontece. Repentinamente você está lá muito bem atendendo-se, concentrado nos tumores cerebrais, nas hérnias de disco, e pronto, o paciente entra e diz: doutor, eu preciso que o senhor faça um relatório para dizer que eu estou muito bem mentalmente. Naturalmente, se ele disser um determinado tipo, a gente já diz que ele é retardado mental. Um lá perto do Parque São Jorge, né? A gente já tem que dar. Mas ele pede: doutor, é só fazer, escrever aí, ó. Declaro para os devidos fins que fulano de tal. Eu ensino o senhor, o cara até ensina. O cara até fala assim: doutor, o senhor, eu vou dizer para o senhor, é só pôr aí. Eu fico olhando assim, com aquela cara, não vou nem dizer de quê, né? E o cara diz: doutor, ó, pega a sua canetinha, escreve assim: declaro para os devidos fins que o paciente tal está ótimo física e mentalmente. Coitado. Posso fazer uma pergunta, meu amigo? Puxa, doutor, uma coisa tão simples é fazer pergunta. Eu não quero que o senhor ponha a mão em mim. Eu não quero que o senhor peça exame. Eu não quero nada. Eu só quero que o senhor diga que eu estou bem. Para que o senhor quer esse exame de estado mental? Bem, então vamos lá. Para que serve o exame de estado mental? Boa pergunta, né? Para quem? Quem está pedindo isso, meu amigo? Doutor, eu estou estudando para ser pastor. Um dos casos. E a igreja pediu para que eu fizesse esse exame. A igreja? O senhor está estudando para ser pastor? É, doutor. Com a paz do Senhor, sangue de Jesus tem poder. Eu falei: tem mesmo, para me dar muita paciência. Tá.
Qual outro que pede também? Doutor, eu sou candidato, estou estudando para ser político. Eu falei, esse precisa. Esse precisa, porque a coisa está feia em Brasília. Esse eu falei, é, meu amigo, precisamos mesmo de um exame de estado mental do senhor. Entendeu? Eu só não entendo para quê, né? É só escrever, doutor. É só um pormenor, né? Aí vem outro e diz assim, doutor, eu preciso do exame do estado mental porque eu estou adotando uma criança. E esse eu recosto assim. Sabe quando você senta assim, já veio um que é candidato a pastor, um candidato a político, entendeu? E o outro que vai pegar uma criança. É só... E o cara ensina também. Não tem que pedir nada, doutor. O juiz disse que se o senhor escrever aí, que está tudo bem. E olha aqui a cara do pequeno mancebo. E leva a criança também. Leva a criança. Todas as vezes que eu recebi esse cara, o cara leva para fazer aquele choque emocional, para criar. Podia até botar aquela musiquinha de programa de meio-dia, né? Aquela coisa para criar aquele drama, né? Ave Maria, alguma coisa assim, para o médico se chocar, dar aquele choque emocional, para a gente já... Mas, doutor, o senhor já faz criptografa mesmo, receita? Né? Já faz aí para a gente, aí já, aí diz que, olha... Ah, e tem mais um detalhe, hein, doutor? Esse laudo tem que ser hoje, porque daqui a 3 dias eu tenho que entregar isso, senão eu vou perder a criança, doutor. Aí olha com a cara assim, ah, doutor, então trata essa criança. Eu fui lá no orfanato, doutor. Olha a cara que o doente faz, ah, doutor. Pelo amor de Deus, doutor. Parece até que tá vendo. Ó, você que tá aí em casa vai ficar com labirintite, ó. Entendeu? Faz aquela cara. E eu fico olhando assim, tá, tá bom. O que mais? Aí tem aquele outro também, que está aqui, pede exame de estado mental. A aeromoça, o cara é candidato a ser comissário de bordo e tem companhia aérea pedindo exame do estado mental. E já vai logo dizendo, doutor, fiz meu curso, gastei R$5.000. Se o senhor não disser que eu estou bem, doutor, olha, doutor, eu não vou conseguir a vaga, doutor. Falei, calma, dá um close aqui, dá um close aqui, doutor. Falei, calma, meu amigo, você está ótimo mentalmente, pelo amor de Deus, calma. Entendeu? Não fica nervoso, não, meu. Calma, doutor. Ó, doutor, não sei, não. O senhor acha que eu estou bem, doutor? Eu preciso desse documento até sexta-feira, hein? Muito bem. Como é que nós vamos fazer isso? Meu amigo, deixa eu explicar. Posso fazer umas perguntinhas? Doutor, eu acho que a gente está precisando de exame de estado mental. Não tem exame. Não precisa de exame, doutor. Não precisa de nada. É o senhor escrever aí que eu estou bem. O senhor acha que eu estou bem, doutor? Eu acho que você está ótimo, pô. Doido sou eu aqui de vir atender aqui, pô. E ter que fazer esse tipo. Estudei tanto tempo. Meu Deus. Ah, então não valeu a consulta. Fala, meu amigo. Não posso dar esse exame assim de estado mental para você. Não preciso fazer umas perguntinhas para você. Cara, faz assim. Aí o cara faz isso, mexe na mesa, entendeu? Na minha mesa, quase derruba o meu café que está lá, que é minha secretária atrás com tanto carinho, não sei se ela dá uma cuspida também, ela está com raiva, assim, né? Fazer o exame do estado mental de secretário, né? Para saber se eles são doidos também, né? Qual é a realidade disso tudo? Não dá para dar o exame de estado mental. Quem pede o exame... Quem pede, eu já disse aqui, é o candidato que agora as igrejas evangélicas de católico eu não vi nenhum, não, de 32 anos. É mais evangélico mesmo, tá? Candidato a político, candidato a ser aeromoça, comissário de bordo. Alguns executivos também estão pedindo, entendeu? Tá? E como é que nós fazemos? Quem faz esse exame? Vou dizer para você, quem pode dar o exame de estado mental é ou neurologista ou psiquiatra. Neurologista nós somos e, como eu já informei para vocês, eu tenho uma formação em psiquiatria também, tá?
Por isso que eu faço perícia em psiquiatria, tive que ter um treinamento de quase 5 anos para isso. Não dá para dar. Então, você que está aí, dono de empresa, você que é líder de igreja evangélica, com todo o respeito, você tem que orientar esse pessoal que tem que pedir isso com antecedência. Por quê? Quais são os critérios para se emitir um exame, um laudo de estado mental? Primeiro lugar, pelo menos comigo, se for passar comigo, eu acredito com os outros colegas. Se for psiquiatra puro, ele até deixa de lado, mas o eletroencefalo com mapeamento é importante, porque o eletroencefalo ele mostra se você tem alguma disritmia, se você está com alguma alteração no cérebro, e mostra também a concentração de ondas cerebrais. Então, ondas alfas são essas que nós estamos agora, as ondas betas, que é o que eu quero ver, é de pessoa extremamente nervosa, pode estar em uma concentração acima do normal, ou as ondas tetas de alguns torcedores, de alguns times irrelevantes, né? Aparece uma onda teta e delta, que é quase como se a gente estivesse dormindo. Então, esse a gente pediria uma ressonância. Claro, esse é o primeiro exame, tá? Agora, você vai ter que fazer o exame do estado mental. E aí que o bicho pega. Você tem que fazer uma série de perguntas para esse indivíduo. Então, se ele nasceu de parto normal, se ele teve algum problema durante o primeiro ano de vida. Então, nós sabemos que nós, ao nascermos, temos que chorar, que com 3 meses nós sustentamos o pescoço. Com 6 meses nós sentamos, com 1 ano nós andamos. O cérebro, pessoal, se forma até os 3 anos de idade e se desenvolve o resto da vida. Se tiver alguma intercorrência, ele vai dizer. Fora isso, nós vamos perguntar para o indivíduo se ele já bateu a cabeça e perdeu a consciência. O indivíduo pode levar uma pancada na cabeça e ficar doidão, não é? Se ele já teve meningite, ficou com alguma alteração cerebral, se ele já teve crise convulsiva, se essa crise convulsiva de que tipo é, então há necessidade de todas essas perguntas. Fora isso, vai ser perguntado para ele se ele tem algum vício, se ele bebe. Então, se aparece um cara, por exemplo, com uma cara suspeita, há interrogação para isso, né? Tá? Abre aspas para isso, mas a gente vai ver o comportamento do cara. Se o cara está agressivo, se o cara, por exemplo, qual é o lazer desse indivíduo, qual é a convivência dele com vizinhos. O importante seria se a gente conseguisse falar com outras pessoas. Mas não há tempo hábil para isso. Então a gente pergunta essas coisas todas, tá? E se o indivíduo, como é que é o comportamento dele? Por que que ele está querendo essas crianças, que ele quer adotar essa criança, ou, se não for o caso, se ele já teve algum outro desvio comportamental, seria o ideal para saber o estado mental, para saber se esse indivíduo tem condições da gente dizer que está tudo bem mentalmente, tá? Se não tiver, se tiver alguma suspeita, eu não tive problema nenhum. O problema que eu tenho em relação a esse tipo de candidato a ter um exame de estado de sanidade mental, é que ele quer imediato e ele não quer fazer o eletroencefalo. Aí também é interessante para o profissional, porque de acordo com o comportamento desse indivíduo, eu falo, não vou dar o exame, não vou dizer que esse cara está bem. Então, você aí que precisa desse exame de estado mental, ou para adotar uma criança, ou para ser candidato a estudante, de igreja evangélica, ou você que é empresário, ou você que precisa. Tive 2 casos que eu esqueci de falar, de prisioneiro, para a gente saber o estado mental dele, que levou umas cacetadas na penitenciária, provavelmente. Vai ter que fazer alguns exames, nem sempre é na primeira consulta. Eu deixo bem claro isso. Então, é importante que você saiba disso. Esse programa eu acho que é fundamental, porque em 20 cidades que a gente atende, aparecem casos que querem imediato e não funciona. E como esse programa passa em mais de 15 cidades,
Ele é importante, eu espero que vocês tenham entendido. Muito obrigado, eu volto daqui a pouco no Deu na Imprensa. Especializada em ultrassom e radiologia, a Jundi Imagem conta com equipamentos modernos, infraestrutura de ponta e uma equipe de profissionais altamente qualificada que oferece um tratamento humanizado e o melhor atendimento que a sua família merece. E para sua comodidade, você ainda pode agendar e pegar os resultados dos seus exames online. Realize seus exames no melhor centro diagnóstico da região. Jundi Imagem, cuidando sempre da sua saúde. Você está assistindo Mania de Médico. Apoio Cultural Jundi Imagem, cuidando sempre da sua saúde. Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. A Dimed é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança. Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Oi, pessoal. Estamos de volta agora no bloco que todo mundo gosta muito, que é o Deu na Imprensa. Aquele bloco destinado a discutir aqueles assuntos que saem nos jornais, rádio, televisão, e você gostaria que um médico com formação jornalística comentasse o assunto, porque o que mais tem é assunto sobre médico e falado por gente que é leiga, que fala besteira, já basta autoridade. Quer ver o caso? Há duas semanas atrás, o nosso ministro da Saúde, maravilhoso, soltou uma pérola. Ministro, olha só aqui, ó, tá aqui no jornal, não adianta ninguém dizer que eu estou falando de política, porque falou de médico, é assunto que deu na imprensa, nós vamos comentar aqui, porque temos que fazer a defesa da parte, alguém tem que fazer isso, né? O ministro disse que médico finge que trabalha, entendeu? E o ministério não finge que paga, né? O ministro Ricardo Barros, que gosta de falar besteira doidado, é um imbecil de marca maior, viu, Vossa Excelência? Essa é a opinião não só minha, mas de toda a classe médica. Há muito tempo que o senhor deixou de ser médico. Mas vamos aos fatos. O ministro está implantando, olha só que maravilha, a biometria. Como o médico, ele deixou entender que é preguiçoso, não gosta de trabalhar, não é verdade, senhor ministro? O senhor vai implantar a biometria. Vai custar uma fortuna, mas que maravilha. Para que vai servir isso? Porque os médicos têm que cumprir 4 horas de trabalho. E o médico chega, é para chegar às 7, chega às 9 na UBS, deixa os coitados dos pacientes sem atendimento. Quando não vão embora mais cedo, entendeu? Não é verdade, senhor ministro? Isso é uma realidade. O que tem de verdade disso? Então vamos lá. Tecnicamente nós vamos informar o público o que acontece. E eu estou muito à vontade para dizer isso. Eu trabalhei no centro de saúde, nas UBSs de especialidade do serviço público. Eu já trabalhei e trabalho em hospitais particulares, em hospitais conveniados. Eu atendo paciente de clínica popular,
eu administro clínica, então eu estou muito à vontade para falar. Como diz Jack Stripador, senhor ministro, eu vou falar por parte. Em primeiro lugar, senhor ministro, preciso deixar claro que o Conselho Federal de Medicina também repudiou a ação do ministro. A Associação Paulista de Medicina também soltou uma nota de repúdio a essas declarações do ministro. E eu aqui no meu programa também vou fazer isso. E me parece que o Drauzio Varella, no programa do Fantástico, em repúdio ao ministro, vai começar esse domingo, vocês podem assistir, uma série de programas sobre as condições dos médicos. Mas Drauzio, meu amigo Drauzio, meu professor, meu grande mestre Drauzio, eu vou adiantar aqui o real daquele médico. O senhor vai fazer lá a apresentação com câmeras externas mostrando dentro de hospital o que acontece dentro da UBS, as condições que o médico trabalha, que o ministro está se preocupando em fazer o médico botar o dedinho. Então, como administrador de hospital, é verdade, precisa da biometria, precisa do cartão de ponto para alguns colegas. Eu detesto esse tipo de coisa. Apesar de sempre querer chegar no horário, às vezes eu chego atrasado. É verdade. Agora, existem colegas médicos que são realmente safados, que realmente atrasam demais, que realmente não vão trabalhar, que deixam os pacientes na mão, isso é verdade. Tanto que o Conselho Federal, todas as associações de classe, aceita, pode fazer. O médico em si detesta esse tipo de coisa, porque às vezes a gente está atendendo em um local e o que que acontece? Nós chegamos atrasados porque um caso necessitou de maior ajuda da gente, de maior abordagem, tá? E você vai se deslocar, vai chegar atrasado. Mas nós sempre dizemos o seguinte, nós temos hora para chegar e chegamos atrasado, mas não temos hora para sair e ninguém paga extra para a gente, tá certo? Então, vamos ver o outro lado agora. O ministro quer, olha só, presta atenção, dona de casa, para você entender, o ministro quer obrigar o médico a ficar 4 horas lá dentro, preso dentro da UBS. A Organização Mundial de Saúde e todas as instituições de relevância diz o seguinte, o médico tem que dar toda a atenção para o paciente. O ministro quer, e eu também concordo, seu ministro, 15 minutos de consulta, você tem que ficar no mínimo 15 minutos. Aí a imprensa, não vou dizer o Nosso Estadão, Folha de São Paulo, qualquer tipo de jornal, fizeram entrevista, todos esses jornais fizeram entrevista com vários usuários do SUS, que diz o seguinte, o médico não ficou nem 10 minutos comigo, já deu receita, já deu o pedido do exame. Então, vamos fazer uma conta, eu concordo e discordo. Tem que ficar 15 minutos com o paciente, se não ficar, não é legal. A gente sabe que às vezes o paciente vem só, gente, pegar uma receita, um relatório. Então, tudo bem. Vamos só usar a neurologia, que é meu campo. Tem bastante neurologista, tem bastante endócrinos, tem bastante cirurgião geral, a prefeitura contrata todos esses profissionais. Então faz uma conta para mim, por favor. 4 vezes 15. Se ele quer que cada paciente fique 15 minutos lá dentro e seja controlado milimetricamente, e o médico vai atender o quê? 4 pacientes por hora. Quantos pacientes ele vai atender em 4 horas? Eu faço a conta para a senhora. 16 pacientes. Tá certo? Só 16 pacientes. Tem condições isso? Tem? Quantos pacientes geralmente aparecem lá? Eu atendi até o ano passado, até o ano retrasado, o serviço público. Eu ia lá para atender com toda a parafernália, levava a secretária minha, levava computador, impressora. Eu atendi uma base de 50, 60 pacientes em quase 6 horas. Então o ministro vai botar isso, os médicos vão adorar, vão atender só 16 pacientes. Não vai mudar, vai piorar. Além de que
as prefeituras vão ter que contratar mais médicos. Aonde tem recurso, as prefeituras estão quebradas. Tá? Agora, o senhor ministro, o senhor devia se preocupar com o seguinte, a vergonha, o senhor mandou cortar a verba da Escola Paulista de Medicina do Hospital São Paulo, porque é classificado como hospital universitário, por um erro burocrático. Mais de 30 mil pessoas, telespectadores, estão sem atendimento no Hospital São Paulo, porque a sua excelência suspendeu o pagamento do Hospital São Paulo. As pesquisas acabaram. E ele se preocupa, sabe com o quê? Com o médico botar o dedinho na biometria. Então, para vocês entenderem, falta medicamento dentro dos postos. Vocês vão assistir o programa do Drauzio, ele vai conseguir entrar dentro do SUS e vai mostrar. Falta anestésico, falta esparadrapo, falta de tudo. O médico tem que se virar. Eu até convido vocês a fazer uma coisa. Assiste o programa, tem uma nova série na Globo agora sobre a realidade do médico dentro de um hospital. Vocês vão ver como é que funciona, porque eu sou cirurgião e já passei por todo esse tipo de situação de ter que comprar junto com a fábrica, dar um dinheiro para botar uma válvula na cabeça da criança, porque o SUS não queria dar esse tipo de equipamento, esse tipo de instrumento, essa válvula para botar na criança. Então, ao invés, o grande problema, sabe qual é o grande problema no país? É colocar ministro da saúde, secretário da saúde, secretário de saúde municipal e estadual, sem ter nenhuma competência. Sabe como é que é a indicação? É através da politicagem, de cara que não tem nenhuma condição, como esse imbecil desse ministro da saúde. Pessoal, muito obrigado pela atenção de vocês, entendeu? Tá? Mas antes de mais nada, quero dizer uma coisa para vocês. Olha, muito obrigado a todas as pessoas que estão atendendo. Logo, logo, dentro das próximas semanas, vamos colocar um site aqui, já está praticamente pronto, em que você vai conseguir entrar em contato comigo com muito mais facilidade. Você vai conhecer a realidade que nós trabalhamos. Você vai ter acesso a, por exemplo, a um e-mail para você falar diretamente comigo. Imagina se você aí, telespectador, tiver um tipo de paciente com essa patologia. Doença de Alzheimer, AVC, esclerose múltipla, você vai querer sempre querer um médico para ter contato direto. Não é consulta, é para ter um contato, uma orientação. Você vai poder se tornar associado de uma associação, de uma ONG. O nome dela é Associação de Mídia Comunitária de Caieiras, que por coincidência é a produtora desse programa, porque nós temos que pagar aqui o canal aqui para estar com um programa de saúde. E ele é bancado por essa ONG que tem alguns fundos que são ajudados por patrocinadores. Então, pessoal, nos próximos programas eu vou falar mais para vocês e vocês vão ter acesso muito mais profundamente comigo do que estão tendo agora, não só pela televisão, tá? E eu quero agradecer também e mandar alguns abraços especiais aqui ao pessoal de Caieiras, lá ao Zuquim, as meninas lá da feijoada do Zuquim, que é a melhor feijoada de Caieiras. Agora eu não vou pagar mais nada e o CRM vai me puxar a orelha. Tem também o pessoal lá de Itapetininga, lá do Saci, onde a gente come. Muito bom, vou levar todo o pessoal aqui da televisão que está morrendo de fome. Está na hora do almoço, né? Que eles ganham muito bem, ganham dólar, né? Não precisa disso, né? Tem também o pessoal que eu quero dar o abraço e que aqui eu quero chamar até a atenção, já que a gente está falando de administração de saúde, né? Dar os parabéns para uma moça, a Camila, da Clínica Total Saúde de Jundiaí, porque o trabalho médico, o sucesso não é só do médico. É como na televisão, não é só do apresentador, é do cinegrafista, é da menina que dirige com o paciente, que a gente erra, adoidado, né? Esse pessoal a gente tem que agradecer, a gente vai mandar dar um aumento de 30 mil dólares paraguaios, não vale nada, mas eles abriram um sorriso, tá entendendo? Então, quero dar um abraço para Camila. Camila, muito obrigado para a gente ir aí na clínica de Jundiaí
e ter condições de trabalho, de infraestrutura, de apoio psicológico e até de coordenar aqueles pacientes que eu falo aqui que não entendem a linguagem. Por exemplo, tem paciente que passa na psiquiatria e o médico diz, por exemplo, olha, você tem que fazer psicanálise. E o doente sai ali, esse médico não me deu atenção. Mas o médico acabou de explicar, minha senhora, a senhora precisa deitar no divã, precisa conversar com a senhora. Eu já pago essa porcaria, não vou lugar nenhum. Eu vou fazer uma coisa, eu vou reclamar com o dono da clínica, eu pago uma fortuna e o cara não quer dar atenção. Camila, muito obrigado por você ser aquela administradora. Eu vou indicar para você para os hospitais públicos, que aí os nossos problemas vão resolver todos. Agradecer também ao pessoal lá de Caieiras, dar um abraço no presidente da Câmara, que é o doutor Panelli. Doutor Panelli, o senhor que está aí, um abraço para o senhor, que tem sido uma referência aí para a gente. Muito obrigado. Agora que depois que eu já falei tudo, posso continuar falando aqui, tenho... Não, brincadeira, pessoal. Um abraço. Até o próximo programa. E muito obrigado a todos vocês. Espero que vocês tenham gostado. Você assistiu Mania de Médico. Apoio Cultural Jundimagem. Cuidando sempre da sua saúde. Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação. Farmácia Criativa Fórmulas.